Fala pessoal, bem-vindo ao canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva e o nosso tema agora é: a minha vida financeira vai melhorar? Vou sair dessa situação difícil? Vamos ver se a sua vida financeira vai melhorar, tá? Lembrando a vocês que, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548, tá bom, gente? Vamos ver se a sua vida financeira vai melhorar, tá? Nos próximos 3 meses, tá bom, pessoal? Vamos ver se vai melhorar nos próximos 3 meses. Essa tiragem é para você que está numa situação difícil, com esse momento atual aí, você não tem esperança, não sabe o que fazer. Por isso, resolvi fazer esse tema aí para poder te dar um conselho, te dar um caminho e para a gente ver se realmente vai haver uma melhora aí na sua vida financeira, tá bom? Então, mentaliza. Eu peço a vocês que compartilhem esse vídeo, marquem os seus amigos, segue o nosso canal, ative o sininho aí para você ser notificado sempre que houver um vídeo novo no canal, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor. Opção 1, a pedrinha branca. Opção 2, a pedrinha. Deixa eu trocar a pedrinha aqui, botar a pedrinha marrom. Opção 2, a pedrinha marrom. Opção 3, a pedrinha verde. E o tema é: se a sua vida financeira vai melhorar, tá bom? Se você vai conseguir sair dessa situação atual. Bom, quero lembrar vocês também, segue a gente lá no Instagram, Enigma do Oriente. De segunda a sexta, às 18 horas, tem live, tá bom? Bom, para quem escolheu a opção número 1, a pedrinha branca, vamos ver se a sua vida financeira vai melhorar, tá? Em até 3 meses, tá bom, gente? Bom, olha só, presta atenção. Aqui na opção número 1, vai melhorar? Sim, eu vejo que você vai ter surpresas, eu vejo que o seu caminho vai melhorar, vai ter um sucesso, tá? A energia de sucesso está muito grande aqui. Você vai ser favorecido. Eu vejo você celebrando alguma situação. Ou é um emprego novo, ou é uma sociedade, ou é um dinheiro extra que vai entrar. Você vai celebrar alguma coisa. Aqui eu vejo que você está no momento que você tem que ter mais fé, tem que acreditar mais em você, tem que ter mais amor próprio para você conseguir vencer, entendeu? Eu vejo aqui o povo cigano trazendo para você muita sorte. Provavelmente você não está trabalhando, tá? Claro que não vai bater para todo mundo, tá, gente? Mas para você que não está trabalhando, eu vejo o momento que você vai conseguir sorte para você arrumar um novo emprego, aonde, claro, vai fazer a sua vida financeira melhorar. Para você que está trabalhando, eu vejo aqui oportunidade de crescimento. Eu vejo você possivelmente trocando para outro emprego ou até mesmo sendo promovido, tá bom? Para quem escolheu a opção número 1, muito positivo, parabéns. Opção número 2, a pedrinha marrom. Se a sua vida financeira vai melhorar, se você vai sair dessa situação difícil. Bom, gente, vamos lá. Para os meus amigos, minhas amigas que escolheram a opção número 2, aqui não vai melhorar no momento. Por que que não vai melhorar? Porque existe demanda, existe feitiço atrapalhando seus caminhos financeiros, tá? Parece que você brigou com alguém, ou algum inimigo seu botou uma magia no seu caminho para fechar o seu caminho. Infelizmente, não vejo melhora, tá bom? Quem sai dando recado aqui é a Dona Maria Padilha e ela fala isso. Seu caminho está fechado, é um caminho que está com corte. Pessoas falsas colocaram alguma coisa no seu caminho para realmente te ver na pior, tá bom? Quer um conselho, se me permite? Faça uma consulta particular. Meu WhatsApp é o 2198-773-8386. Fazemos qualquer feitiço também. Ou procure um cartomante da sua confiança e faça uma tiragem lá, porque realmente aqui não tá legal não, tá bom? Infelizmente, para quem escolheu o montinho número 2, não foi positivo. Para quem escolheu o montinho 3, a pedrinha verde, tá, gente? Se a sua vida financeira vai melhorar, mentaliza aí a sua situação. Bom, aqui no número 3, graças aos guias, aos orixás, eu vejo sim, tá? Eu vejo que você está se preparando, eu vejo que seus caminhos vão ser abertos, eu vejo uma grande transformação, tá? Aonde você vai colher frutos, vai colher prosperidade. Parece que você está se preparando, está buscando conhecimento, ou você fez algum tipo de trabalho também,
aonde você vai ser beneficiado. Aqui é um sim absoluto, tá? Vai melhorar e vai melhorar muito, não demora, eu vejo rapidez para que isso aconteça, tá? Como eu falei, de 1 a 3 meses vai melhorar e vai melhorar muito. Parabéns por você que escolheu essa opção aqui. Gente, segue a gente lá no Instagram, Enigma do Oriente. Marca a gente aqui no YouTube, marca o sininho, deixa o seu comentário, venha participar do nosso canal. Gratidão a todos vocês, muita luz, tá bom? E um beijo.